Doutor, eu tenho bruxismo. Eu posso fazer implantes? Essa é uma pergunta bem importante. Para te explicar de uma forma simples, o bruxismo é quando a gente aperta ou range os dentes, muitas vezes sem perceber, principalmente à noite. Cada caso precisa ser analisado com cuidado, para garantir segurança, durabilidade e o conforto no dia a dia. E sim, quem tem bruxismo pode fazer implantes, mas exige avaliação e planejamento correto. Então, vamos avaliar seu caso e descobrir se você pode mudar de vida com os implantes? Espero você aqui na Oral Unique.